D, galera. Shaft novamente na área, versus 4 com jogadores brasileiros e europeus pela plataforma da Steam. Jogo de Pocket do Rooted. Aqui vai ser tenso. Tem um jogador lá de nível 2000, quase 2100, é o Obelix. Ele joga de ali de P5. Ciano, vamos fazer todo cuidado aqui. Tem que fazer as cavalarias dos etíopes. Fazer toda a saída, tá um lag violento. Vou conferir aqui pra baixo se vai estabilizar o negócio. Meu ponto ali, ele é um 18 baixo, 17 baixo, mais ou menos. Tentar localizar ali os boars. Já temos ali dois boars localizados. Faltam 4 ovelhas, uma atrás delas. Ali tem mais 2. Vamos recuando ali o pessoal para pegar recursos. Tem lá do lado mais 2 ovelhas. Vamos recuando aqui, pessoal. Vamos ali com cautela. Vamos fazer aqui. Continuar a produção. Mais 2 ovelhas. Vamos catar o primeiro boar. Explorar todos os meus arredores ali. Se você gosta de aperto, é tentar fazer caçada de boar sem loom num X4 com lag. Isso é tenso. Vamos aqui abrindo a exploração ainda. E vamos começar a catar mais um boar. Vamos trazer para baixo aqui aqueles dois rios para não congestionar naquele setor. Vamos descendo ali com cautela. Vamos ali finalizar a caçada com... Salam,
Fazer ali as primeiras fazendas. Tem que localizar um segundo suporte de madeira, pessoal. Pelo exaustivo, os mais machucados ali nas fazendas. Fazer mais uma casa. Etíopes é bom na Imperial, mas na Castle Age ela não é uma das melhores civilizações na Castle Age. Já começo a ver ali meu ponta enfraquecido na questão de pontuação. Vamos sofrer desse lado. Tem que fazer ali a tecnologia de Loom Pop 28. Eu vou fazer e vamos upar. Tá, catar ali os meus inimigos. Ali, ó, é o Dumps. Buscar barraca. Guardar aquela madeira e vamos lá. Tomar uma providência defensiva ali necessária. Não sei se passa, mas ali, ó. Aqui é o 2000, galera. Ele é frontal do meu... Ele pode vir tentar inventar coisa aqui contra mim. Ele é frontal, olha ali, ó. Vai ser um aperto do cão esse lado. Tem dois caras lá mais fortes desse lado. And
fazendo ali as jogadas base, tem que ter cuidado contra arqueiro, alguma coisa do gênero aqui desse lado. Ó, já tem um scoutzinho ali do maluco. Vamos upar o meu gold. Velocidade, tem que fazer um segundo estábulo. É o lado mais tenso. Defesa de cavalo. Quando você não tem civilização com Loom. Olha lá, ó. Tem que estar ligado que pode aparecer alguma coisa aí. Já tá ali, ó. Começou a encheção de saco. Eu vou ter que recuar aquele... aquele view, que ele vai me incomodar. Eu vou fazer um centro. Ali naquele gold primeiro. Com cavalo defensivo. Vamos juntar os cavalos, galera. E esse cidadão ali já tá top score da partida, hein? Aqui é um segundo setor que eu vou ter que dar prioridade, que é a coleta de madeira. Eu vou ter que priorizar um centro aqui no meio disso aí, ó. Agora. Mandar um quarto cavalo ali pra cima, pra que eu consiga pra cima lá do Obelix, vamos lá. Vou pressionar o... No. Yes. Vou pegar o... Vou pressionar, paralisar a economia do Obelix. Olha lá. O cara tá full game, olha, é pra acabar, viu? Por isso a dificuldade de jogar
ali. Olha só que situação. Eu vou ter que fazer ali um jogo de... de piques, galera. Vou ter que mudar a estratégia. Esqueça de ataque só na Imperial. Vou procurar fazer um segundo estábulo. Não, um segundo. Barraca. Olha só. Soltar aqui pique pra cá, ó. Aproveitar que pique é grátis. É Imperial, galera. Vou ter que fazer... carinha da pá na Imperial. O cara tem puro camelo lá. Segurar um pouco a economia pra gente fazer carrinho. Olha só. Yes. Tentando pegar aquela pedra ali em cima. Vou colocar esses piques aqui, ó. Muito lag. Ó, um morreu. Yes. GG, pessoal, mataram um lá. Foi rápida a coisa aqui. Fuzilaram lá embaixo, foi o... olha só a base do maluco. Foi lá um atrocídio no Romantomano lá. Que os caras estavam de castelo. Olha lá, conquistador. Tava tenso o negócio pra cá. Mas isso aí. Jogo defensivo ali dos... matei apenas uma unidade do... mais views. Então é isso aí, caso tenha curtido o vídeo, comentem, dê um like, até a próxima.